Bem-vindo ao maior dia das corridas, a última corrida da série final da Materohama. Eu sou Bob Cutlass. Estou aqui com meu querido amigo Daryl Cartry e a sensação das estatísticas, Natália Certeza. Nossa, essa corrida vai ser daquela do balacobaco, viu? É isso, vai prometer muito. O Tic tem uma grande possibilidade. Não esquece do relâmpago Macuí. Velocidade. Eu sou a velocidade. Ô, chefe, estão chamando os corredores pra pista. Tá pronto? Eu tô sim, eu tô pronto.